Olá, está no ar o Pelo Rio Grande. É a TVE abrindo espaço todos os finais de semana para a produção jornalística das emissoras parceiras pelo interior do estado. E hoje vamos visitar um dos maiores conjuntos arquitetônicos da imigração italiana do país. São as casas de pedra dos primeiros colonos que deram origem à cidade de Bento Gonçalves. É um lugar tão bonito que já foi até cenário de filme. Hoje nós vamos conhecer a antiga rota que ligava Caxias do Sul a Bento Gonçalves, um lugar conhecido como Caminhos de Pedra. Idealizado pelo engenheiro Tarcísio Vasco Michelon e pelo arquiteto Júlio Pozenato, o roteiro Caminhos de Pedra resgata, preserva e divulga a cultura dos imigrantes italianos que chegaram aqui na Serra Gaúcha a partir de 1875. Esse roteiro é pioneiro no Brasil em turismo rural e cultural e recebe por ano mais de 60 mil turistas. Para organizar a rota, os moradores contam com a Associação Caminhos de Pedra, entidade com mais de 100 associados e que ajuda a organizar os empreendedores daqui. Para você ter uma ideia, essa rota tem 15 pontos de visitação, nós vamos mostrar alguns deles, e mais de 40 pontos de observação. O que seria isso? São locais para admirar a arquitetura e as belas paisagens aqui desse cantinho da Serra Gaúcha. Nós estamos agora na propriedade da família Strapasson. Esta casa aqui foi construída em 1880 e erguida totalmente em pedras irregulares. E por guardar as características originais, este local serviu de filme. A casa aparece no longa-metragem O Quatrilho, produção de 1995. E para o filme foram feitas algumas mudanças aqui. Essas pipas originais, centenárias, foram retiradas porque nesse local foi construída a cozinha da casa para os atores contracenarem. Bom, a gente vai saber mais informações desse local histórico com a Inês Strapasson. A Inês que é guia aqui, tudo bom, Inês? Oi, tudo bem. Então, Inês, fala um pouquinho dessa casa aqui. Então, essa casa ela tem 137 anos e ela se mantém assim praticamente na sua originalidade. Pro filme O Quatrilho, sim, a gente fez algumas mudanças, então, para compor o cenário da cozinha. Então, como você disseste, os barris foram desmontados, na verdade, porque eles não passavam pelas portas. Sim. E aí foi, então, essa parte de baixo foi feito o cenário do filme da cozinha. Lá em cima, com móveis de época, compuseram o cenário do quarto. Ah, então a cena do quarto é gravada aqui em cima? Lá em cima, isso. Inês e a família viviam assim mesmo, nesse chão de terra aqui? Isso, durante 8 anos, porque a primeira residência deles não era esta. Esta aqui foi construída para elaboração do vinho colonial. Mas como na época eles só tinham fogão a lenha, a casa acabou queimando e eles sim, tiveram que se transferir para esta casa. Durante 8 anos moraram dentro desta casa, assim, nestas condições. Não foi alterado em nada. E aquela história de que os animais ficavam junto aqui embaixo, é verdade? É verdade. Então, é porque aqui na nossa localidade faz muito frio. Imaginem naquela época com o mato todo fechado aqui. Era mais frio ainda. Então, sim, de noite, depois que eles tinham terminado de jantar tudo, alguém saía, pegava todo o gado, deitava o gado aqui. Por quê? Porque o pelo do gado e a respiração ajudava a aquecer o ambiente. E vem muitos turistas pra cá, Inês? Muitos turistas, muitos. Gente do Brasil inteiro? Do Brasil e do exterior também. É, e eles vêm provar, né, pessoal? Eles vêm provar aqui o vinho de uva Isabel, que é uma uva nativa daqui, né? Isso. Foi trazida pra cá. Isso. Na verdade, as mudinhas que eles trouxeram, elas não vingaram aqui, porque elas tinham uma doença, a pérola da terra. Eles buscaram em Montenegro, Porto Alegre, isso, né? É. O governo brasileiro que ajudou e trouxe essa uva. Todo mundo tem, porque é uma uva bem comum, uma uva Isabel, mas que a gente faz um vinho colonial. Vamos degustar então esse vamos, vinho? Vamos, com certeza. Olha aí, ó. A Inês, durante o dia, eu brinco contigo, mas eu não sei se tu degusta junto com os teus visitantes aí, Inês. Não degusto, porque assim, eu acabo atendendo vários grupos. Às vezes, não tem como. Não tem como. Às vezes, grupos de 40, 50 pessoas. Não tem como eu ficar degustando vinho junto com o pessoal. Bom, então aqui a gente vai fazer um brinde, Inês. Vamos fazer um a brinde. A um lugar que resgata a história, que é tão importante para a cultura gaúcha e para a cultura italiana, tá? Isso mesmo. Música
mesma rota, o local é utilizado para o comércio dos produtos produzidos pela família. Aqui tem queijo, salame, copa, graspa, vinhos, suco de uva e muito mais. Bom, nós vamos bater um papo agora com a sócia proprietária do restaurante Nona Lodia, que é a Graziella Cantelli. Graziella, tudo bem? Tudo bem com você. Prazer então, em recebê-lo. Nós, a gente que agradece. Muito obrigada. Fala pra nós um pouco dessa casa aqui, que foi a primeira casa restaurada pelo projeto. Claro. Então, os primeiros imigrantes chegos em Porto Alegre foram destinados para esse lote 19, onde o sonho de encontrar uma construção, encontrar muito tesouro aqui no sul, né? Baseado nisso, eles chegaram aqui e não tinha nada. E aí, tudo se inicia lá no pátio da casa, na árvore, que é Umbua Maria Mola. Ela é, por natureza, ter frondosas raízes, onde se consegue ter um acesso de uma escavação na raiz. Lá, essa família veio, se abrigou, um casal, dois filhos, que tiveram a ideia de, como não tinha nada, eles começaram a fazer a construção dessa casa. Então, essa casa foi construída com uma pedra basalto, e a mão de obra masculina, as pedras mais pesadas, a mão de obra feminina utilizava para o preenchimento das paredes. Sendo que depois a gente pode estar visualizando mais perto que a argamassa era barro, que era o único recurso que eles tinham naquela época para fazer esse assentamento, uma vez que eles não tinham dinheiro. E aí essa casa foi construída, demora mais ou menos de uns 2 anos. Ou seja, então eles moraram 2 anos na árvore. Exatamente. No próximo bloco, pelo Rio Grande, sobe a serra para dar destaque à agricultura familiar. A gente já volta. A agricultura familiar produz 70% de tudo que chega às mesas brasileiras. Mas quem mora na cidade, muitas vezes, não imagina como é a vida dos que trabalham de sol a sol para nos alimentar. Por isso, vamos conhecer agora a Dona Leda e o seu Hermes, que são produtores rurais na Serra Gaúcha há mais de 50 anos e com muito orgulho. O agricultor familiar tem uma relação especial com a terra, com seu local de trabalho e com a moradia. E encontramos um ótimo exemplo disso em Monte Bérico, interior de Caxias do Sul, na propriedade de 12 hectares de João e Leda Giacomin. Bom, estou aqui ao lado do seu João, estamos aguardando a Dona Leda. Pode chamar ela, que seu João ia apresentá-la para nós. Foi fazer maquiagem. Maquiagem feita. Dona Leda chegando aqui para conversar com a gente. E eu fui fazer maquiagem. E a gente acompanhando a senhora, Dona Leda, vindo lá do fundo do Parreiral, caminhando. Acompanhamos toda a caminhada. Muito prazer, eu sou o Márcio da TV Caxias. Prazer meu, Leda. Prazer meu, Dona Leda. No Brasil, a agricultura familiar representa 84% de todas as propriedades rurais do país e emprega pelo menos 5 milhões de famílias. Acordemos juntos, depois nós vamos tirar leite, dar comida para os bichinhos, tomar café, depois vamos para a lida. Isso é praticamente de domingo a domingo? Todos os dias. Não tem domingo, não tem sábado, não tem chuva, não tem sol. E o João e a Leda têm uma longa história juntos. Então, no dia 4 de maio de 2018, 50 anos de casados e vivendo essa experiência da agricultura familiar juntos há 50 Sempre. Anos. Como é que é ter o seu João de companheiro de agricultura familiar? Ah, às vezes tem que aguentar, fazer o quê? Não é verdade? São 50 anos, são 4 filhos? 4 filhos. Desses 4 filhos, 3 não moram aqui na propriedade, não. Mas um ficou, casou, tem neto aqui. Sim, me contem tem. Essa história. Tem um filho casado e tem uma neta, ela vai fazer 15 anos agora em novembro. E os 3 estão trabalhando fora. A neta do João e da Leda é a Gabriela, que é estudante, mas no tempo livre ajuda em várias atividades. Como é que é para ti, uma adolescente, 14 anos, continuar no campo, na agricultura? Tu acha legal, acha ruim? Ah, eu acho legal, né? Porque tem que, desde criança, tem que trabalhar. E daí... Tu ajuda desde criança, desde pequenininha? Desde pequena.
E o que que tu faz? Quais são as tuas tarefas aqui na propriedade? Eu venho ajudar o vô a amarrar parreira, venho colher uva, dirigir o trator. Ah, tu dirige o trator já? Precisa ter carteira para dirigir o trator aqui? Não, né? Não. Como é que os teus colegas, eles encaram o fato de tu ser uma agricultora? Tu te considera uma agricultora? Sim. Tem orgulho disso? Uhum. Eu acho, eles acham bem legal, né? Porque eles não sabem de onde que vem a uva. Tá, eles sabem que vem do parreiral, mas... Eles acham mas... que o leite vem da caixinha, né? Nunca viram uma vaca. Nunca viram e... Um dia eu trouxe a minha colega pra cá, ela achou bem legal que ver as vacas, parreira, assim, ela nunca tinha visto. E tu pretende, Gabriela, ficar no campo? Não? Qual é a tua ideia? De repente se formar, ter alguma outra profissão ou algo ligado eu aqui à agricultura? Eu pretendo me formar e trabalhar em outro lugar, assim, que... Eu acho que eu não ficaria aqui pra sempre, assim. Tu gosta, mas tem outros planos, é isso? Tem outros planos. Cultivar videiras dá trabalho o ano todo, mas na época da colheita fica mais complicado. E como é que é na parte da colheita da uva? É, a colheita é mais sofrida, porque é mais pesada, né? Mas tem que carregar caixa e... Vocês precisam contratar pessoas de fora daí? A gente se ajuda. A gente se ajuda entre vizinhos. Então vocês geralmente não contratam, não tem funcionários? Não. É que todo mundo tem parreira, então um ajuda o outro. E quem ajuda é o Hermes, de 70 anos. Ele conta que nos anos 1970 descobriu seu amor pela agricultura familiar e pelo cultivo da uva. Estudei para padre quando era guri, até isso. Aí voltei para casa dos pais. Em 1970, com 22 anos de idade, eu vim no interior de Otávio Rocha colher uva. Né, com 22 anos de idade. E gostei, os colonos aqui trabalhavam mais do que nós lá. Trabalhavam, tinha que colher a uva, fazer o vinho, fazer a graspa. Era todo um jeitão. E curioso, depois eu quis saber a época do pinhão. Eles me explicaram, depois da uva é que vem o pinhão. Então hoje, para agradecer aquela colheita de uva de 1970, é que eu venho aqui, essa relação que eu tenho com eles, ainda hoje de manhã eu me senti bem, porque parece que a gente está em casa aqui. É. Seu João, o Hermes vem aqui ajudar, então o que, que ele cobra? Em dinheiro, em uva, em amizade? Só amizade. O preço é a amizade para ajudar e a paixão pelo cultivo. Um dia vem, quando dá vontade. Então, agricultura familiar é uma família mesmo, o próprio nome já está dizendo, é isso que. É uma família. E outro exemplo de mudanças para melhor no papel desempenhado por homens e mulheres no campo vem da Bernadette. Ela é vice-presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais. É a primeira vez que uma mulher chega a esse posto, a vice-presidência, quase o posto mais alto, a presidência. Como é que é isso para ti, Bernadette? Bom, é muito gratificante, né? Porque é a primeira vez, né, que uma mulher chega à vice-presidência, né? E assim, a experiência desse trabalho também é muito gratificante, o trabalhar com o agricultor e principalmente com a mulher agricultora, né? Bernadette participa de atividades que ajudam a empoderar as mulheres agricultoras. Eu diria assim que a gente soma no trabalho, né? Que nem o seu João falou e a dona Leda falaram, é um trabalho junto, né? Hoje em dia, uma vez era mais, né? O homem ia mais para a lavoura, a mulher ficava mais em casa, coisa. Mas hoje não, hoje tem um trabalho assim de trabalhar juntos. Todos juntos. A gente vai junto para a roça e em casa se trabalha junto. O marido também ajuda na lida dos afazeres, de tratar os animais. Eu lavo a louça, ele seca. De fazer, até ajudar na alimentação. Não adianta escrever. Verdade? E trabalhar juntos é com o João e com a Leda. Tu lava a louça e o seu João seca. Como é que é? Todos os direitos. Dias. Eu lavo direitos iguais. É certo ou errado? Tá certo, seu João? Tem que se ajudar, né? Ela me ajuda, então eu perguntei assim, do papel da mulher, porque está se modificando na sociedade como um todo, em geral, mas acho que no interior e na agricultura também, né? Sim, os papéis iguais, todo mundo se ajudando. Sim, porque se eu faço tudo em casa, a hora que eu termino, vem tarde. Então os dois fazem as tarefas, todos os dois juntos, e depois vamos lá juntos na roça. E conversando com quem não quer nada, o João conta que faz uma bela polenta. E ela sempre saiu de casa pequenininha. E eu tinha que fazer a polenta, fazer tudo. Sim, sangrando. O seu João está dizendo que ele tinha que fazer a polenta quando era pequeno, isso? E agora ele já fez polenta? Várias vezes. Como é que é a polenta que ele faz, dona Lena?
Mas é boa? É uma glória é boa. Ele aprendeu de pequenininho. Olha só, o seu João faz uma polenta, então. Que nem eu, ele faz a mesma coisa. Relíquias de família têm valor afetivo para muita gente, mas também são artefatos históricos. No Museu Municipal de Caxias do Sul, estes pequenos artefatos que passam de geração em geração formam um importante acervo que ajuda a registrar a memória da cidade. Não é porque estão guardados em um museu que esses objetos podem ser considerados como antiguidades. São relíquias de valor sentimental, heranças passadas de geração em geração e guardadas como verdadeiros tesouros familiares. O doador confeccionou para a avó e ela usou inicialmente como um oratório. Então, assim, dá para ver a questão do tempo, o monograma aqui, né, que é da família Argenta, e o tecido já comprovam, assim, a época da peça. Em meio à variedade de peças que a gente tem aqui, tem algumas que nos marcam bastante. Uma delas é um vestido de batizado, que chamavam de camisola, que a mãe confeccionou esse vestido e bordou, e os seus 6 filhos usaram, então. Um outro objeto importante que a gente considera também é um conjunto de guardanapos de linho, que o tecido dele tem aproximadamente 130 anos e foi guardado pela bisavó da doadora, e a doadora já estava, quando ela nos doou, com seus 87. Além delas serem belas peças, elas contam uma história. A gente entende que as pessoas trazem os seus objetos de valor sentimental para o museu na esperança e na garantia que esses objetos vão ser mantidos e guardados adequadamente. Esses objetos representam uma importância muito significativa no momento de tentar reconstruir para as pessoas que não viveram esse período, tentarem compreender como é que foi a história, como é que se passaram os tempos, quais eram os hábitos das pessoas, e assim também entender os processos históricos de uma maneira mais clara. E o Pelo Rio Grande volta daqui a pouco para contar a história de uma vovó que faz sucesso na internet. Uma vovó de Cachoeira do Sul faz sucesso nas redes sociais. Tudo começou quando a neta dela, que é fotógrafa, passou a registrar o dia a dia da Dona Ilza, uma autêntica e radical vovó, que gosta, por exemplo, de subir em árvores. Oi, Amanda! Oi, vovó Isa! Tudo bom? Como está? Tudo bem? Tudo bem. Oi! É, vozinha? Tudo bem? Tudo bom. Estou acostumada a ver a senhora na internet. Vamos para a TV hoje? Vamos. Ilza Helga Friedrich Pacheco, natural de Agudo, completa 73 anos dia 4 de outubro. Ela é o xodó da única neta, a Amanda, que é fotógrafa e há 3 anos brinda os amigos das redes sociais com registros de momentos da avó. Com pose, sem pose, com produção, sem produção. Se a máquina está por perto, essas duas brincam e fazem da vida da Dona Ilza um ensaio permanente, espontâneo, afetivo e em sintonia. Talvez esse o segredo de tantas fotos minimalistas, diferentes, cheias de expressões da modelo mais top de uma neta orgulhosa. Quando a neta começou a tirar foto da senhora, foi combinado antes ou não? Muitas vezes não. É? Ela me pega de surpresa. É?
Muitos, eu às vezes nem fico sabendo. Fico sabendo depois, quando já estão prontas. E ela combinou com a senhora de que essas fotos seriam publicadas nas redes sociais, que as pessoas, todo mundo poderia ver essas fotos? Muitas vezes não. Às vezes ela me pergunta. Mas... É? Não gosto muito. É? Mas a senhora sabe que a senhora faz muito sucesso, que as pessoas gostam de lhe ver? Ela, a senhora sabe disso? Ela me conta. Agora, se a senhora já era conhecida, a senhora vai ficar mais famosa ainda, porque aí, além das redes sociais, a senhora vai sair na TV também. Puxa vida. E aí, tá preparada para dar autógrafo? Tô. E as pessoas vão querer tirar foto com a senhora também. A senhora sabia disso? Assim, tipo eu, ó. Dona Ilza conta que na infância dela, fazer uma foto era coisa rara. Aos 12 anos, ela fez a primeira. E agora, com 73 anos, próximo a completar 73, todas as fotos que a senhora não tirou na vida, tá... Tá bombando. Tá bombando, vó? Tá bombando. É. Ai, que legal. A senhora já foi já participou de uma exposição, já teve foto sua numa exposição, né? Foi legal isso? Foi, muito legal. É? Também ali ela me pegou de surpresa, porque nós estávamos lá na praia. E ela, tira os óculos, vamos botar uma flor aqui. Me levou lá para um cantinho e tirou. Conversamos muito e a senhora descolada fica séria de repente quando pergunto sobre a relação avó e neta. A verdade, verdade? A verdade, verdade. Por essa aí eu tô minha vida. É amor infinito? É, esse acho que é o único. É mesmo? Único amor? Única neta, coisa linda. E tu, Amanda, como é que tu analisa essa relação de vocês? Ah, é uma relação de muito crescimento, assim, sabe? Depois, quando eu consigo estar perto dela, assim, e conversar, e trocar ideia, e pra mim é de muito crescimento, de muito respeito, amor, empatia, tudo isso. E eu sou muito grata de estar perto dela, de poder ter a presença dela comigo, assim. Desde pequenininha tu tem esse grude assim com a avó? Desde pequena. Desde antes de nascer. É? Ah, já começou ali então, né, vó? Começou ali. O dengue-dengue da vovó? E quando tem que dizer as verdades, eu digo também. É? Sim. A senhora é severa, a senhora é verdadeira com ela? Sou. Pelo bem dela? Assim, pelo bem dela, e ela sabe disso. Me chama a atenção, faz muito tempo na internet, eu acompanho e vejo também que as pessoas se encantam com a relação de vocês, com as fotos que a Amanda tira da senhora, né? E a senhora é a avó dos sonhos, porque as pessoas idealizam, né, Amanda? Como é que tu sente isso? As pessoas idealizam. Ai, a Amanda tem uma avó, né? Demais, as pessoas... A senhora é a avó dos sonhos de muita gente, possivelmente, né, Amanda? Muita gente me escreve dizendo que sente saudade das avós, que ele tem lembrança quando vê as fotos dela. Então... Ela é uma foto sua. É. A gente está mostrando no decorrer desse papo aqui algumas fotos suas, mas teve uma assim que eu acho que foi meio icônica, né, Amanda? Que é a da árvore, né? É. Podemos ir lá nessa árvore? Podemos. Pra gente mostrar? Vamos lá, vó? Onde? Lá na tua casa? Mostrar. Bom. A carinha dela. Querem que trepe lá na árvore? Quer? Não, a senhora não vai conseguir trepar na árvore de novo, imagina. E ela aceita a provocação e vai além. No verão, eu quero trepar em cima dessa árvore e tirar foto. Vó, isso é uma paineira e tá cheia de espinho. E daí? Eu boto uma bota. Vai tranquilo? Boa. Mas como é que vai sentar numa árvore cheia de espinho, vó? Dá um jeitinho? Pra tudo tem jeito. No caminho da casa, encontramos com a Marci, filha única da avó Ilza e mãe da Amanda. É, né? Amanda, vem dizer, quem criou foi ela, porque eu sempre trabalhei, né? Uhum. Então, a Amanda sempre conviveu com ela, sempre, sempre, sempre. Bate um ciúminho, não? Não, de jeito nenhum. É? De jeito nenhum. É uma avó nota 10? É, nota mil. Mil? É mesmo? É. Ai, ai. É, eu acho que diz assim que... como é que é a expressão que o pessoal comenta que... Que neto é filho com mel? É mais ou menos por aí, vó? E um pouquinho de açúcar, gente. Mais ainda? Uhum. Muito, muito mais doce? Muito mais doce. E é bem bom? É bem bom. Ah. E de preocupa. Volta a casa, ela busca uma escada. E antes de subir, me faz uma confidência. Tem uma coisa para te contar. O quê, vó?
Ganhei um presente de Natal. Fazer o rapel na Moura da Cruz, em Santa Cruz. No próximo Natal? Nesse Natal agora. É mesmo? Vou. Vai fazer Deus rapel? Quiser. Vou. Vovó Radical? Ai, que legal. Se Deus quiser. Mas a senhora tá tomando gosto pela coisa. Tá, pô. E a gente volta na próxima semana mostrando um pouco mais do que acontece pelo Rio Grande. Até lá!